E a chuva aqui foi duas chuvas, três chuvas, né? E foi chuvas em alguns lugares, outros não deu. Tem lugares aqui que não choveu de maneira alguma. O agricultor zelou as roças para limpar, para plantar, e não foi possível estar fazendo essas plantações. Então, tá uma calamidade, as pessoas não pegaram nada de roça, não pegaram sequer uma cozinhada de feijão para estar se alimentando mais com a sua família. Então, isso está sendo um motivo da cidade estar ficando vazia, né? Os pais estão saindo para os outros estados, para São Paulo, Brasília, para estar procurando trabalhar, para alimentar os seus filhos, né? Então, as esposas estão ficando... O senhor está bebendo essa água aqui? E como que ela é? Boa para beber? O negócio aqui não tá fácil não, tá difícil demais. Sem água, falta de comida, o negócio tá feio assim pra vir. E tem vindo gente ajudar o senhor aqui? Só Deus mesmo para me ajudar. Hoje eu tenho 61 anos de idade. Durante todo esse tempo, eu nunca vi uma seca igual a essa. Porque todo o inverno chovia, que dava para juntar água nos barreiros, nos depósitos de água, reservatórios. Hoje nós não temos uma gota de água de reservatório da chuva. Tudo são de carro-pipa, vindo de longe.